Cuida, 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 galera. Olha aí, ó. Guerreirazinha ainda é parda, viu? Ainda é marronzinha. Nossa, tá enxugando muda aí, ó. Dá umas cochichadazinhas já, ainda é boa já, viu? Chegou ontem no meu prego. Feito hoje aí, ó. Terça-feira, aí dia 29. Terça-feira, dia 29 de dezembro de 2020. Viu? Enxugando muda aí, ó. Ela era branquinha. Já muda agora pra golada. É, tá marrom. Cuida. Marronzinha ainda nas costas.